Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Hoje é um dia mais que especial aí, né? Glover Teixeira, o campeão. Vamos colocando a cidade aí, pessoal, de onde vocês estão falando aí. Vamos acompanhar mais uma noite aí, né? Mais uma noite. Ô, Glover, e aí, cara? Fala aí, Pô, campeão. que prazer, cara. Pô, Prazer tô meu. até aqui emocionado já, hein? Pô, Glover. Queria te agradecer, primeiramente, aí te agradecer, pô, que você se dispôs a participar, né, das lives aí que a gente vem fazendo já há um mês praticamente, desde que começou esse vírus aí, pestear aí, né, o mundo todo. E aí eu tive acabei tomando essa atitude de ter essas lives com amigos meus, pô, ídolos nossos do mundo da luta, para poder oferecer pelo menos uma horinha de prazer na vida das pessoas e tirar uma horinha de negatividade, né? Para deixar a cabeça ocupada com alguma coisa boa. E nada melhor do que falar da nossa história e da história dos nossos ídolos. E, pô, e hoje você é o convidado especial, meu irmão. Muito obrigado, cara, de coração. Pô, obrigado, agradeço aí, cara. Você me pôs no meio dessas lendas aí que eu tô vendo você entrevistar todo mundo aí, Libório, outro dia eu vi com o Catel, muito bacana. Pô, Sim. e fora os caras aí do Jiu-Jitsu aí, o Ciborgue, só fera, né, cara? E não podia deixar você de fora, né, Glover? Pô, cara, você Pô, entrou aquele obrigado, dia lá, agradeço você aí. entrou na live, eu falei: caraca, o Glover na área, meu irmão, vou ter que convidar o cara, será que ele vai aceitar? Ah, Que claro, pô. maneiro, cara. Prazer. É um prazerzaço, cara. Pô, obrigado de coração. Pessoal, compartilhem a live aí, todo mundo. Boa noite a todos, já dei boa noite de novo. Compartilhem a live ao vivo aí para todo mundo pular pra live aí. Tem o botãozinho embaixo aí, galera. Compartilha para todo mundo acessar, encher essa live aí para ouvir as grandes histórias, pô, desse cara aí que é ídolo nosso aí do mundo da luta. Ô, Glover, pô, vamos lá, meu irmão. Como todo começo, a gente tem uma hora se torna pouco quando o papo é bom e com certeza com você não vai ser diferente, meu irmão. Eu dei aqui sempre o pontapé inicial, eu sempre acabo dando como. Geralmente eu pergunto como é que começou na arte marcial, mas para você eu quero perguntar diferente, cara. Eu queria perguntar para você como é que foi a tua infância, meu irmão? Até você chegar na tua infância, na tua cidade, Sobralha, né? Pô, cidade de 5 mil habitantes em Minas Gerais, 5.500 habitantes, é isso mesmo? É, bem pequenininha, entendeu? Fui criado na roça, né? O meu pai era dono, não, trabalhava no sítio e a gente trabalhava na roça. Fazia todas as coisas, vaqueiro, capinava, plantava horta, entendeu? Plantava tudo, plantava as coisas para vender, né? Então eu tava sempre ajudando, eu ia trabalhando desde criança, aprendi a tirar leite com 6, 7 anos de idade Que legal. e trabalhei a vida inteira praticamente na roça até eu vim para aqui para os Estados Unidos com 19 anos. Até os 19 foi isso Caramba. aí, eu era trabalhador rural. Pô, cara, e como é que foi? Você tem 40 hoje, né, Glover? Quarentão, é isso aí. Quarentão, já entrou no Zenta, né, Glover? É, cara, isso aí, irmão. Para mim falta um ano, para mim falta um ano ainda, mas muito rápido passa, né, que a gente nem vê. É, bicho, mas é bom. É bacana ver a galera, porque eu tô sentindo, ainda mais agora esse momento, assim, eu tô. A gente aprende, é muito mais treinar, né? Você sabe disso, e não treina com aquela ignorância mais, e machuca menos, e a técnica tá ali, então você tem que. Lapidar, molar bem a faca, a espada, né? Então, mas assim, você se sente bem, cara, se sente bem. Depois os caras começam a comer. Pô, o cara tá 40 anos sinistrão, velho. Aí é bom. Cara, é muito legal, é verdade, cara. Eu também sinto isso também. A gente começa a entender o Romário, né? Ele ficava parado e a bola ia no pé, meu irmão. É, pô, é Né? isso aí, meu irmão. A gente É descobre. mais ou menos por isso aí, você entendeu? É a experiência, né, Globo? Vai chegando um momento que a experiência agrega com a nossa. Pô, e eu acho que assim, eu sinto 40 anos, eu vejo você, um grande exemplo, 40 anos, porra, cara, você tá num grande momento da tua carreira no auge, né? Mas deixa eu te falar, vamos lá voltar um pouquinho pro começo. E aí, você foi pros Estados Unidos e você, como é que é a arte marcial? Agora voltar à pergunta que eu faço para todo mundo pra gente começar a dar o pontapé na arte marcial. Como é que começou o esporte ou a arte marcial na tua vida, Globo?
Então, eu morava na roça e sempre eu sonhei nisso. Como criança, você também deve. É até bom você, da minha idade, você vai saber os filmes que a gente assistia do Van Damme, do Bruce Lee, e aquelas histórias de girar. Eu sempre fui fascinado com isso, né? Fascinado com. Eu quebrava as bananeiras tudo lá com a canela, lá dando canelada na bananeira. Boa. Meu pai ficava puto com a vida, né? Aí, tipo assim, mas eu não tinha academia, não tinha onde treinar. E quando eu vim para os Estados Unidos, eu queria treinar, eu era fãzão do Mike Tyson desde criança, né? Eu ficava imaginando, pô, o Mike Tyson vai lutar na Globo, cara. O Mike Tyson vai lutar, acho que o Mike Tyson com o Evander Holyfield, 4 horas da manhã, meu pai me acordava, eu pedi o pai, me acorda aí para mim assistir a luta do Mike Tyson. Que legal. Passar na Globo, alguma coisa. Então, assim, aí quando eu vim para cá, eu comecei no boxe, é claro, mas eu engraçado, eu assisti, eu fui num Blockbuster aqui, que era, na época ainda tinha, uh-huh, né? aqueles tape, né? Aquelas fitas, uh-huh, cassete, fita, né? Fita assisti, cassete. O cara falou assim, eu vou te mostrar uma luta, cara, desse cara. Aí pegou o UFC 1, 2 e 3, que a gente, caramba, assistiu, com o Royce Gracie. Que legal. E eu fiquei fascinado com aquilo. Eu falei, caraca, bicho. Aí eu procurei uma academia de jiu-jitsu na área. Aí tinha um cara lá que era faixa roxa na época. E a academia era de judô. Mas tinha um cara faixa roxa que dava uma aulinha. Treinava e dava uma aulinha assim para umas 4, 5 pessoas. Comecei a fazer o jiu-jitsu ali. Mas já visualizando o MMA. Eu queria lutar o UFC. Eu não tinha o jiu-jitsu pensando em competir o jiu-jitsu aí. Eu já vi o jiu-jitsu, claro, com o Royce Gracie e falei assim, eu quero saber essa arte. Sim. Porque, poxa, incrível. Vai me ajudar lá. O que que esse cara faz? Aí eu comecei a fazer o jiu-jitsu ali. Foi em 2001 que eu entrei na minha... No final de 2001 que eu entrei na primeira academia de jiu-jitsu. E dali nunca mais saí. E estamos aí até hoje, aí, representando o Brasil, representando o jiu-jitsu aí. Pô, que legal. E muito bem, por sinal, né, Glover? Graças a Deus. Obrigado aí. Ô, Glover... Você também, cara. Uma fera. Eu sempre que... quando eu fui pro Brasil, eu acho que é 2008, mais ou menos no seu auge, né? Eu tava ali. Eu ficava olhando assim, você tava lutando, você tava ganhando tudo. E eu via peso pesado, cavaco, eu falava assim, esse cara aí vai acabar, tá, eu vou ver se eu treino com esse cara. Mas a gente nunca se encontrou para treinar. Mas não vai faltar oportunidade, meu irmão, pode ter certeza. Com certeza, quero aprender com você. Pô, que isso. E eu, quando eu até lutei a seletiva, assim, tava no lado, eu ficava olhando assim, pô. Aí eu sempre te admirei, cara. Pô, cara, que legal. E meu peso, cara, também, né? Eu ficava sempre olhando de rabo de olho, ver as técnicas do cara. Esse magrelo comprido aí, meu irmão. Meu irmão. Pô, cara, que legal. Fico muito feliz de ouvir isso, né? Logo de você, cara, que é um cara que eu admiro, que eu assisto, não perco uma luta sua, cara. Assim, no combate, só pra estar assistindo os brasileiros, meus amigos lutando. E, cara, eu sou fãzaço, cara, ainda mais quando vem do jiu-jitsu, meu irmão. Cara, é impressionante. Porra, meu irmão, essas amizades, né, que eu acho que a arte marcial ela constitui, né, durante a nossa vida, cara. Meus amigos são todos do jiu-jitsu, cara. São todos do mundo da luta, né, cara? Meus amigos, cara, quando vai lutar, eu fico, meu irmão, Rodolfo, cara de sapato. Fica mais nervoso do que quando vai lutar, muito, né, Gomes? Muito, eu não gosto, cara. Eu também não. Eu fico assim, aí eu fico, eu tomo vinho, eu tomo uma cerveja, você entendeu? E se tiver perto da minha luta, eu nem assisto. Eu só sei o resultado. Eu ligo pra alguém e falo assim, como é que quem ganhou? O cara só ganhou, entendeu? Os caras. Mas pô, é foda mesmo, cara. Que maneiro. É sinistro, cara. Ô, Glover, deixa eu te fazer uma pergunta. Você falou que mudou para os Estados Unidos com 19 anos. Como é que foi? Como é que foi essa história? Como é que surgiu essa oportunidade, cara? Me conta. Então, Sobralha é. Ali, todo mundo, na verdade, todo mundo que é de Sobralha, os documentos são de Valadares, né? Porque o hospital mais perto é ali.
Perfeito. Então, por exemplo, tudo, assim, ainda é minha identidade, fala governador Valadares, né? Sim. Porque todas as cidadezinhas pequenas da região ali, então, Valadares, você já sabe que é Valadólares, né? Todo mundo, né, ainda mais nessa época aí, nessa 99, 97, começaram em 90, né? Na década de 80, mas 90 foi muita gente vindo para cá. Então a galera vinha para todo mundo, vinha para cá para trabalhar e trabalhar assim, em construção, as mulheres trabalhavam de limpeza de casa e bastante construção aqui, e tem muitos amigos meus de Sobral aqui, muitos. E assim, era o sonho de todos nós ali, porque uma cidade pequena, você não... Perfeito. Você só via os caras que vinham dos Estados Unidos, que voltavam dos Estados Unidos comprando carrão. Na época era o Tempra. Sim. Entendeu? Aí a gente sonhava, né? Pô, eu quero comprar um Tempra, quero ir para os Estados Unidos comprar. Então era o sonho de todo mundo. Então aí foi onde que eu vim. Eu conversei com, na verdade, um primo meu que é casado com uma prima, né? Mas ele trazia a galera, ele era guia de turista, assim, de coiote, né? De trazer pelo México. Perfeito, perfeito, sim. Aí eu conversei com ele, eu falei assim: me leva para os Estados Unidos. Ele falou: na hora que você quiser, meu irmão, vamos embarcar nessa aí. Aí foi assim, foi rápido, porque eu tentei o visto, na verdade, meu tio falou assim: não, vamos tentar o visto. Aí a gente tentou o visto, não deu certo, porque Valadares, outra coisa aí, é muito difícil, cara, porque como tem muita gente ilegal, a galera não... Eles já relacionam, né? É, muito. Aí eu tive o visto negado, na hora que eu tive o visto negado, já liguei pro meu primo lá, falei assim: meu irmão, vambora. Aí ele falou assim: prepara a mala. Já vamos na próxima vez. E embarquei nessa história aí de vir pelo México aí. Foi uma aventura... Pra mim, eu tinha 19 anos, né, cara? 19 anos, você tudo. Primeira vez que eu conheci o Rio de Janeiro, que eu fui pro Rio, a gente ficou no Rio aí, no Copacabana. E aí foi pra Colômbia, a gente ficou na Colômbia. E foi 47 dias pra me chegar no meu destino aqui, que é na cidade de Denver, onde eu moro hoje, perto de Nova York aqui. Demorou 47 dias, Glover? Isso, 47 dias. Eu saí, cara, em janeiro, cheguei no final de março. Meu Deus, cara. E conta como é que foi. Eu tenho um grande amigo, o Kleber Luciano, o Klebinho, lá de Huntington Beach, na Califórnia. Ele também atravessou. Tem uma história muito sinistra, cara. Assim, e ele me contou, assim, eu faço questão dele contar para todos os meus alunos quando eu tenho oportunidade. Conta pra gente aí como é que foi essa caminhada aí, que, pô, eu não sabia não, cara, dessa tua parte aí. Não, na época, assim, hoje, se eu voltasse hoje, tem 40 anos, e voltasse pelo México, cara, eu acho que eu vinha cagado, mas como eu tinha 19 anos, e quando pô, a cara não tá nem aí, né, bicho? A gente ficava nesse lugar, mas era muito, assim, muita corrupção, porque o pessoal emitia... a gente passava... Porque a gente estava vindo ilegal. Então, todos os países que a gente foi, eu fui para a Colômbia, a gente pegou. Acho que não sei se pegou visto, ou se para a Colômbia eu acho que não precisava de visto. Eu acho que. Mas não. A gente foi. Porque, mas para o México precisava, eu lembro. O México precisa. Tanto que teve uma época aí, depois de mim, que eles voavam diretamente para o México. Mas nessa época não podia. A gente teve que entrar no México ilegal também. Você entendeu? E eu lembro, assim, eu passei para Colômbia, aí da Colômbia, acho que fui para Guatemala, de barco, a gente foi numa barca. Caramba, olha só. E estamos numa ilha na Guatemala, de índios, você entendeu? Mas assim. E os índios, assim, os caras, né? O pessoal dançava pra caramba e fazia as festas na ilha. E você tirando onda, Glover? Tava eu se divertindo? Onda, curtindo, é mesmo, cara. Divertindo, que nunca maneiro. Saí, né? Nunca tinha saído de Sobralha. Que maneiro. E eu tava nem aí, cara. Mas assim, era perigo, porque. Sim, lógico. Mas o guia. E não era só o meu primo, depois a gente passava para outro coiote, passava para. Aí ele deixava a gente na Colômbia, a Colômbia pegava outros caras, mas os caras são muito.
como se diz, caoseiro, né, bicho? Os caras são gente boa pra caramba, mas são muito caoseiro e eu com 19, a gente acredita em tudo, né? Ah, tá tranquilo, pô. O cara tá falando. O Marlon tá falando que tá legal, meu irmão. E os caras, tinha um carioca, eu lembro um carioca falando assim, meu irmão, pode achar que esses caras aí nós passam tudo por cima e tal. Mas os caras entravam no ônibus, assim, pedindo passaporte de todo mundo. Eu lembro isso no México. A gente de ônibus, a gente viajou 3 dias no México de ônibus pra chegar até no Tijuana. E os caras entravam com arma, botavam arma na cara e falavam assim, cadê seu passaporte? Aí a gente mostrava, aí o guia chegava e tinha que dar propina pros caras, dar dinheiro. E a gente era solto, mas a gente era preso um tempo assim, saía do ônibus, ficava preso com os caras apontando arma pra gente. Cara. Até que o guia chegava e... Até que a gente ficou em Tijuana aí. Quando chegou em Tijuana, a gente já não estava mais na mão de guia brasileiro. Tá. A gente estava na mão dos coiotes. Já dos caras mexicanos que fazem a travessia. Fazem a travessia. E aí eles ficaram, a gente ficava ali, eu lembro ali, ficamos 22 em um quarto durante mais ou menos uns 12 dias, 12 a 13 dias. Porque a gente ficava esperando a neblina passar. A neblina baixar pra eles não ver, porque os caras ficavam andando. Aí a gente todo dia ia pra fronteira, lá pro muro. Aí os coiotes entravam assim e vinham se tinha muita gente, se tinha helicóptero, aqueles caras naquelas bikes, né? De quads, né? Sim. Só andava de noite, né, Glover? Só à noite. Aí os caras foram. E como é que o momento de pular o muro? Como é que foi? Na verdade, eu não pulei. Na verdade, eu passei por baixo. Passou por baixo? Passei por baixo, porque tinha um buraco. Eles já tinham feito um buraco por baixo. Você entendeu? Do outro lado, assim, tinha uma manilha. A gente entrava e... Aí o pessoal... E eu como assim? Eu tinha 19 anos, mas eu tinha meus medos. O cara mandou entrar numa manilha... Falou assim, não, vai rastejando aí. Aí nessa manilha eu não entrei, não. Eu falei assim, não, pô, não vou entrar aí, não. Porque eu já tinha ouvido que eles botavam fogo, botavam fumaça do outro lado, assim. Pra voltar, fazer voltar. Pra voltar, pra galera voltar. E tinha gente que morria, né? Porque meu irmão. Muita gente atrás, assim. Não, nessa época eu vi, eram várias mortes que tinham ali, cara. E tu passou por onde? Você não passou pela manilha? Tu foi por onde? Não, aí eu passei pelo deserto mesmo. A gente andou pelo deserto e demorou assim umas 4 horas. Eu não perdi o guia, que eu fiquei na cola dele. Que eu já fiquei sabendo também. A gente já ele vai embora e deixa. Isso, porque quando os caras vêm, eles correm. E assim, o deserto, por exemplo, ele tem uma distância... Da Tijuana a San Diego, que, por exemplo, que eu passei. Tá. Por exemplo, essa distância que eu passei, por exemplo, a gente demorou 5 horas. Vamos falar aí que é uns 10, uns 20 quilômetros, sei lá. Uns 20 quilômetros. Mas, assim, de uma linha a outra, 20 quilômetros. Mas se você é aqui, né? Se você atravessa errado, você entra na linha do deserto ali, você se perde no deserto, você tem pessoas. Sim. Já sabia disso, que pessoas se perdem no deserto, você morre. Já no era. Aí eu fiquei na cola dele. Eu falei, pô, o lugar que você for, tá na sua cola, meu amigo. E aí a gente caminhou tranquilo, a minha passagem eu tive que correr só algumas vezes, assim. Aí chegou em San Diego, a gente. A minha travessia foi tranquila, dizendo assim, foi bem tranquila, como você diz, eu acho que hoje, se eu viesse hoje com tudo que aconteceu, eu com certeza eu teria medo, mas naquela época eu era aventura, eu tava junto com o cara, eu falava assim, meu irmão, no lugar que você for, eu tô atrás, já era 9 anos em forma, trabalho na roça o tempo todo, já sabendo subir morros, correr atrás, pô, eu falei, não perca esse cara por nada. E assim, a gente correu e passou para San Diego. San Diego a gente só esperou, assim, os caras virem. Mas depois que tá em San Diego, tranquilo, né? Os caras não pedem. Eles não pedem visto para voar de um estado para o outro. Eles pedem só passaporte, né? Tá. Aí, depois que tá em San Diego, eu peguei o avião mesmo lá e a gente veio para Canérica, né? Já tinha aqui, já tinha amigos seus aí na cidade onde você já.
Isso, sim. Já tinha amigo meu. Aí você ficou na casa deles e tal. Ficou na casa dele, já com o serviço arrumado. Engatilhado já. Aí já, já comecei a trabalhar, Caramba, que história, hein, Glover Sinistro, cara. Mas assim, essa aventura é muito, muito doida, né, bicho? É porque você, eu nunca, eu tinha, como eu disse, nunca tinha saído de Sobralha, assim. Sim. Nunca. E quando eu entrei, assim, eu lembro dos guias, cara, trazendo várias, muita droga, assim, botando na mesa, cocaína, assim, botava na mesa, cocaína. Sério? Pra, é claro, eu, porra, pra mim aquilo ali era... né? Uma coisa de outro mundo. Caralho, esses caras são muito. Porque os coiotes eram os caras. Eram os mesmos caras que atravessavam com as drogas. Que na verdade, muita gente. Eu não fiz. Sim. Tanto que eu perdi minha bolsa, eu deixei minha bolsa pra trás com as minhas roupas, tudo. Cheguei só com a roupa do corpo em San Diego. Mas assim. A maioria dos coiotes faziam, a galera que vai para os Estados Unidos, levar uma mochila com droga, né? Porque os coiotes trabalhavam também pro cartel. Sim. De caramba. Vendedor lá para... Então, assim, era aquela onda toda. O pessoal atravessava com droga. E quantos atravessaram contigo dessa tua? Tem noção? Muita gente ou foram poucos, Glover, da galera que estava vindo para morar nos Estados Unidos? Não, atravessaram comigo, da minha, que a gente foi 14, saindo de Sobralha, 14 pessoas. 14 mas, pessoas assim, só de Sobralha? Assim, da região, né, da região, Sobralha, Valadares, da região de Sobralha ali. Caramba! Mas a gente chegou, que atravessou comigo, brasileiro, foram só quatro. Sim. E mais assim, tinha os mexicanos, o dominicano, não, é colombiano, entendeu? Passou assim uns 20, mas alguns se perderam. É isso que eu ia falar. Alguns se perderam, eu só sei que chegou lá assim na hora, não assim, para te falar, mas uns 12 ou 15, sei lá, porque eu não contei, né? Mas assim, sim, uns 12 ou 15 chegou lá, alguns se perderam no caminho. Porque eu lembro dos coiotes falando que deixou a gente, aí outro cara pega. Leva você para um galpão no San Diego, mas aí os coiotes, eu lembro dos coiotes falando que ia voltar para procurar os outros que tinham ficado para trás. Que aventura, hein, meu amigo? Caramba, Poxa, mas. irmão, mas assim, história para contar. Uma coisa assim, que depois eu paguei o preço, né? Por isso, porque eu fiquei ilegal aqui e como eu atravessei pelo México, eu não podia. Eu casei com a americana, mas eu não podia pegar o green card aqui nos Estados Unidos, porque eu tive que voltar para o Brasil para me pedir uma carta de perdão, para entrar aqui com visto. E Sério? aí com visto eu Dava entrada no green card. dava entrada no Green Card, mas eu não podia entrar diretamente pro Green Card porque eu entrei ilegal. E isso aí me custou 3 anos, 3 anos e meio no Brasil, que eu fui chamado pro UFC em 2007. E eu tive que ficar no Brasil aí, esperando Cara, esse papel todo aí. foi na época que você veio para a seletiva do ADCC e espancou todo mundo, meu amigo. Pois é, então assim, tem um. Eu sempre vejo as pessoas que tem na nossa vida, né? O porquê. Eu conheci muita gente aí no Rio mesmo, muitos amigos hoje que, assim, eu perdi a oportunidade de entrar no UFC naquele momento, mas as pessoas que eu conheci, os amigos que eu fiz e a conexão que eu tive, eu acho que é mais importante do que Com tudo isso. A certeza. gente, naquele momento, é claro que você pensa que não, mas depois. Hoje em dia, vendo assim, todos os Tudo. nossos caminhos são traçados, cara, Sim. e eu acho que tem um Perfeito. porquê e uma razão, e você tem que tirar o melhor disso, né? Exatamente, meu irmão. Pô, excelente. É isso mesmo. É tudo. Não é no nosso tempo, né, Glover? É no Não, tempo que tem que ser, meu irmão. No tempo de Deus. E a gente vai lá e só tem que respeitar, né? E dar o nosso melhor, né? Que maneiro. Tem um amigo meu aqui, o Ricardo Pancho. Ele treinou com o Dan Henderson muitos anos. Ele tá perguntando aqui:
O Glover faria de novo se fosse hoje, essa travessia? Não. Pô, porque hoje em dia tá muito pior, né? É, eu ouvi depois em 2000, numa época aí em 2000 e não sei direito, mas assim, no meio, antes de 2000 e, entre 2002, depois da época da Torre lá, entre 2002 e 2010, que... Perfeito. Que ficaram muito, muito difícil e o pessoal tava. Muita gente que tava morrendo, cara. Inclusive, eu tive conhecidos, né, amigos assim, de Sobralha que morreu nessa travessia aí. E, assim, não faria de novo, não. Não aconselho Perfeito. Ninguém Perfeito. nesse momento, não. Naquela época tava todo mundo vindo, pro Sim. México era, Uhum. era o momento, mas. Era outra época, né, Glover? Era outra época. É, e sem falar que eles estão cobrando, cara, 20, quase 30 mil dólares para vir, por exemplo, uma pessoa que não tem, ainda mais hoje, né? Uma pessoa que não tem dinheiro para esse dinheiro para vir, ele vem com 20 mil dólares, para ganhar esses 20 mil dólares aqui, pagar esses 20 mil dólares aqui, na construção, você começando agora sem. Nessa estrutura, sem conhecimento nenhum, você vai ganhar aí o salário mínimo daqui, que é 15 dólares a hora, sem carro, sem nada. Cara, é muito difícil pagar. É muito difícil você pagar a conta. Eu vejo histórias Sim. muito, muito tristes disso aí, de pessoas que vêm, não pagam, não conseguem pagar a conta e perde a mãe, né? A mãe perde a casa lá no Brasil. É triste. Complicado. Mas, meu irmão, Aí, minha irmã tá aí, ó. Minha irmã tá aí. Mandar um abraço pra ela. qual, Minha irmã qual é o mandou nome um da sua abraço irmã? aí. A Arla Teixeira aí, Arla ó. Teixeira. Ele não tinha noção do perigo, não havia tanta informação, exatamente. Boa noite, Arla, tudo bem? Seja bem-vinda. Lovão, vamos falar um negócio agora. E aí você chegou nos Estados Unidos, trabalhou pra caramba, ralou, já estava acostumado a ralar no Brasil, né, em Sobralha, chegou aí nos Estados Unidos, trabalhou, é recompensado, é diferente do Brasil, né, é um país de primeiro mundo, logicamente, tem que ralar, né, tem que trabalhar, tem que dar duro, e você, mas você já nasceu com essa característica, meu irmão. Por isso você está aí hoje. E como é que foi você começou a treinar jiu-jitsu e como é que começou a se aproximar do MMA? Como é que foram as oportunidades? Então, antes vou mandar um abraço para Paula. A Paula também está aí, já falou aí. Ah, tô aqui também, fica com ciúme. Tá Eu com tenho três irmãs. ciúmes. Eu tenho três irmãs, Boa noite, Paula. mas então. Eu também vim devendo, na época era 8 mil, 8.500, não era tanto, né? Mas assim, começamos a trabalhar e eu, como te disse antes, eu comecei no jiu-jitsu já visualizando o MMA. Eu já queria, então. Na verdade, eu fui na academia de boxe primeiro, comecei o boxe, mas assim, com 2 semanas depois do boxe, esse amigo meu me mostrou essa fita de jiu-jitsu. Eu comecei o jiu-jitsu, já visualizando o UFC, falei assim, quero Sim. lutar o UFC, quero lutar o UFC. E assim, na verdade, você vai ver o recorde lá depois. Te falei, foi em outubro de 2001 que eu entrei na academia de jiu-jitsu. Acredito, em maio de 2002, eu fiz minha estreia no MMA, que foi exatamente no WEC, no WEC, né? No Que você aula. WC3, está aqui aberto, junho de 2002. Exatamente, para você ver. Eu era faixa branca ainda. Aí eu lutei com o cara. Que esse cara é Division One do College Wrestling, Do né? wrestling, cara. E era faixa preta do John Heckman. John Pô. Heckman, hoje, todo mundo conhece aí, é o Sim. treinador do Chuck Liddell. Aham. Inclusive, vou fazer um live com ele sexta-feira. Não, Que sábado, depois maneiro. de amanhã. Mas Que assim, maneiro. o cara era faixa preta dele e eu botei esse cara para baixo, montei. Mas assim, como eu era faixa branca de jiu-jitsu, eu não tive. Eu montei, eu lembro, te juro isso, hein? Eu lembro, até esse dia, eu lembro exatamente. O Frank Shamrock estava assim, acho que ele estava assim na plateia, e o Frank Shamrock, ele olhou para mim assim, ó, e falou assim: vai pro braço, pega o braço, get the arm, né? Get the arm. Ah, Aí eu fui e saí no braço assim. A fita, Nossa, eu tenho a fita.
Eu saí no braço, mas é aquele armlock bem slap. É, de iniciante, né? De faixa branca. O cara saiu e começou a dar porrada. Pá. Quando eu fui pro segundo round, eu tava morto. Eu não tava aguentando ficar em pé mais. Eu tava morto, morto, morto. Mas o incrível é que eu consegui botar ele pra baixo. Eu peguei ele assim no double leg. Assim, eu entrei doido, assim, peguei, levantei os caras do cara, botei no double leg, de um slamzão nele assim no... Mas, meu irmão, suas entradas de queda sempre foram sinistras, bicho. Tem um time sinistro, cara. É, aí eu aprendi com eles. O John Heckman veio no vestiário aquele dia, falou assim, esse cara é maluco, cara. Quanto tempo você treina? Aí falou assim, porque ele já sabia já que eu, como eu tava dando porrada, eu tava nadando, né, nadando. Aí eu tomei porrada, muita porrada. O cara, pô, ground and pound ali depois ali, tomei porrada pra cair insistindo de uns ataques de arm lock da guarda, que é as primeiras coisas que a gente. Triângulo, tentei alguns triângulos, entendeu? Isso aí a gente aprende, né? Perfeito. Ainda mais eu aprendi o jiu-jitsu muito rápido, muito rápido. E eu saía, pá, pegava a guarda de novo, tentava o triângulo, tentando. Mas tomei muita porrada e o John Heckman chegou no meu corner, perguntou com quem que eu treino, aí eu falei assim, eu treino jiu-jitsu e tal, ele falou que era um prazer se eu quisesse ir treinar com ele, na época o Chuck Liddell tava no auge, o Chuck Liddell não era o campeão ainda, mas tava, tava no auge. Que aí legal. Quando eu fui pra lá, eu juntei dinheiro, sim, 2002 isso aconteceu, esse convite aconteceu. Caramba. Eu falei assim, eu quero, mas eu ainda não tinha pagado a conta, que eu fui pelo México, né? Tava pagando, que eu pagava de pouco a pouco. Sim. Aí eu falei assim, eu vou pagar minha conta, aí paguei. Tu falou pra eles ou não? Na verdade, eu não sabia comunicar, mas tinha um amigo meu que depois comunicou pelo telefone pra ele, que conhecia ele, e ligou pra ele e falou, o Glover, é o sonho dele treinar com você, mas ele tem isso, e ele vai. Aí o John nem acreditou, né? Ah, ok. Olha, ela falou assim, quanto ele quiser, as portas estão abertas. Caramba. E assim, eu fui em 2004, fiquei um mês com o Chuck Liddell, treinei, fiquei na casa dele lá. São Luís Obispo, o cara tá falando aí, isso aí. São Luís Obispo já. Fiquei um mês, voltei pra Canérica e depois voltei pra mudar de... Fiquei um mês pra ver como que era e ver como que eu ia ficar, como que eu ia morar. O Jean falou assim, não, eu tenho um... É tipo assim, aí no Sobral a gente fala uma tulha, que é uma casa assim, separada assim. Uhum. Mas tem uma cozinha ali, você pode ficar ali. Pode ficar aqui na minha casa aqui. Aí foi 2005, final de 2005 que eu mudei pra lá. Mudei pra São Luís Obispo, fiquei treinando lá com o Chuck Liddell, até quando ele foi campeão. Ele depois... Perdeu o título pro Quinton Jackson, estava lá nesse dia, estava no corner, e fiz amizade, foi aí que eu peguei meu wrestling, porque eu treinava com o Chuck e o cara, eu não fazia, porque ele nunca me pediu para me fazer os caras, ele falou assim, eu lembro disso até hoje, ele falando, o Chuck Liddell foi um cara, bicho, que ele não conversa muito, é aquele estilo dele ali, é fechadão. É, fechadão, e ele responde, e fala tudo embolado, cara, que você não entende porra nenhuma que ele fala. Eu falava com os meus amigos americanos, eu falava assim, pô, não entendi nada que ele falou. Aí os caras americanos olhavam pra mim e falavam assim, nem eu. Era foda. Mas assim, ele... Mas ele era gente boa, ele parece ser gente boa. Ele sala. Eu lembro uma vez o Randy Couture ficava fazendo assim com a mãozinha assim pra entrar no, na queda, e eu era trocador, que eu aprendi a trocar rápido, mas aí eu lembro que eu vi o que você tava fazendo ali, e eu agradeço, mas não seja sparring partner de ninguém nunca, não seja um sparring pra ninguém, você tem o sonho de ser um campeão do UFC. E você é um lutador, você treina. Toda vez que você entrar para treinar comigo ou com quem que seja, você treina para você. Você nunca treina para ninguém, você treina para você. E só de você treinar para você e ser o cara que você é, você já vai me ajudar, e já vai ajudar quem for. Não faz isso para ninguém.
Porque eu lembro, aí ele falou do Tito Ortiz. O Tito Ortiz pede isso dos caras dele, para fazer igual os caras, para simular os caras. E os caras nunca aprendem nada, porque o cara uma hora está simulando alguém, outra hora está simulando, e o cara não tem nunca o estilo próprio. E ele falou assim, você é um lutador, você tem que treinar para você e nunca treinar para mim. Aí eu falei, isso, essa aí foi, eu falei, esse cara é do caralho mesmo, bicho. Porque você vê que ele fala as paradas que... Sim, e tem todo sentido. E assim, eu carrego isso comigo a vida inteira. A vida inteira, toda vez que eu sempre falo isso no meu fight team, pros caras que treinam aqui, né? Eu hoje eu sou professor, tenho minha própria academia. E eu falo com o meu pessoal lá, sempre isso. Nunca seja sparring. Você pode treinar e ajudar. Isso aí, sim, é um time. Aqui nos Estados Unidos, né? Time escreve T-E-A. T-E-A. E I, que é o winner, é eu. Né? Eles falam assim, não existe eu em time, né? O time é nós, não existe eu. Não há, né? It's no I in team. Perfeito. Aí, tipo, perfeito, assim, então você tem que estar ali pro time. Todo mundo ajuda, todo mundo treina. Esse é o espírito. E você luta, você tira uma semana de folga. Se você não machucar, se você machucar, é claro, vai cuidar da lesão. Mas se você não machucar, tira uma semana de folga. Essa é a regra da minha academia. Você não machucar, você tira uma semana de folga e quero você na academia treinando e ajudando o próximo. Ajudando, cara, o próximo, perfeito. Porque, cara, é foda a academia. Os caras treinam, lutam e somem. Só volta quando vai. Exatamente. Isso não é time, né? Aí não é time. Aí não é o eu no time, né? Não há em time. Então eu carrego isso, esses ensinamentos aí do Jan e do Choc, a minha vida inteira aí, cara. E tem funcionado muito bem. A gente tem uma energia positiva, positivaça na academia. E, que maneiro. E pô, eu tô com 40 anos aí, minha luta. Na verdade, eu tô 2 semanas da luta e, assim, eu só tô esperando o cara ligar, porque eu acho que vai ser adiada, viu, cara? Eu acho não. É, então, isso aí até pra te perguntar isso aí, porque tá agora pro dia 24 de abril, né? 25. Eu vi 25, agora, né? A minha mulher tá me mostrando aqui agora, que a minha mulher tá do lado aqui, mostrando aqui que a luta, eles estão falando que a luta foi adiada. Aí o Gilberto... Ah, tá falando agora? Ó, o Gilbert Burns, o Durinho na área, tá em todas. É, Durinha é bruto também, hein, bicho? Durinha já, pô, cancelou tudo, ele tá falando aí, ó. É, aí, tá falando, eu tô sabendo agora, bicho. Tu tem que, pô, me dá uma cachaça então, mulher. Pô, cancelou, eu tomo uma cachaça. Fazer o quê, né? Não. O joinha ainda não me ligou, não. Tô esperando o joinha, o Ed. Deixa só o joinha mandar o text message e já era, meu irmão. Aí eu vou pôr o litão aqui, ó. O lito aqui, ó. Vai relembrar Sobralha. Aí, bicho, meu irmão, meu irmão, nós ficamos bêbados pelo WhatsApp, cara. Nós ficamos bêbados pelo WhatsApp. Fica. Cara, isso é muito maneiro, cara. Agora tem o Zoom, né? Agora tem o Zoom, é melhor que tem. Agora a galera tá saindo e tá fazendo noitada no Zoom, né? Agora não pode sair de casa, né, meu irmão? É. Que maneiro. Ô, Glovão, vamos lá, meu irmão. Tem umas perguntas aqui pra fazer, que a galera não para de perguntar aí, tá, meu irmão? Nunca vi tanta pergunta numa live só, velho. Caraca, galera, fãzás, todo mundo tá que nem eu aqui. Ô, Glover, aí tu chegou no UFC 2012. Primeira luta, já chegou finalizando. Como é que foi essa sensação aí? É, porra, eu já tinha uma expectativa, eu já sabia aí, que eu ia bater em muitos caras ali, entendeu? Eu já sabia que eu ia chegar, assim, não, confiança mesmo dentro de sim, mim. Sim, sim. Eu sabia, não arrogância, não querendo me... Lógico. Mas eu já sabia que eu ia chegar no top 5 rápido. Eu, porque eu treinava com os caras, eu treinava com o Lioto. Eu treinava... Tinha parâmetro, né? Eu treinava com o Lioto, eu treinava com o Cigano, treinei com o Minotouro, treinei com os caras, então eu treinava com esses caras, treinava com os melhores do jiu-jitsu lá, fiz a seletiva lá, você viu a seletiva aí. Sim, aí o Ciborgue. Ciborgue aí, lutei com ele. Ciborgue tá na área. No Abu Dhabi também, bicho. Ciborgue, bicho, tá me devendo a revanche, hein, Ciborgue.
Fala pra ele, Gomes, bota a luvinha aí. É. Não, mas ele tá, pô, ele tá sinistro também. Outro aí, né? Quarentão, pô, aí, tá sinistro. Ciborgue, quarentão, batendo em todo mundo, meu irmão. Isso é um trator. Que tá aqui em você, meu irmão. Só, tá só um confunde os trator, meu irmão. É. Meus amigos são fogo. É. Mas aí foi assim. Aí tu já, mas tu já chegou já, meu irmão. Foi o Caio Kingsbury, né? Pá, pá, é, pá, Kingsbury, e... a primeira já, pô, finalizou. Katagatame. É, tava assistindo, meu amigo. E aquilo ali foi o começo, assim, de, pô, de uma mudança de vida que eu sofri pra caramba. Sofri, assim, é claro, em termos, né? Sofri, assim, dessa psicologicamente, assim, o tempo passando. É, pô, eu já devia estar no UFC, eu tava ganhando de todo mundo. É, você tem que lembrar que eu fui chamado para lutar UFC em 2007, cara, quando o Soco Joe, você lembra que o Soco Joe nocauteou lá o Arona e o Minotouro lá no Pride? Sim, sim. Eu tinha nocauteado o Soco Joe em 2006. A galera falou assim, peraí, Soco Joe tá... Aí o Soco Joe foi lutar, foi pro UFC, e o pessoal, aí o pessoal do UFC, na época era o Fábio Maldonado aí, grande abraço também, guerreirão, meu amigão. Maldonado tá aí? Tá. Oh, que maneiro, olha o Maldonado aí. Maldonado é sinistro, meu irmão. Ele vem a Santos às vezes. É, Maldonado é gente boa. Virei amigão dele aí depois dessa luta com ele. Gente boa pra caramba. Mas sofrendo disso, né? Tipo assim, pô, o tempo passando, eu não lutando, cara. E, pô, eu queria... É, então, isso aí foi um pouco assim... Mas esse foi o começo da nova história da minha vida e foi nessa vitória aí, né, cara? Lembro que, sim, no outro dia eu fui chamado pra lutar com o Shogun. No outro dia! Sério? Lutei no sábado. Quando foi no domingo, antes do café da manhã, o Ed Soares me ligou e falou assim, que é o coisa do joinha, falou assim, os caras estão te oferecendo pra lutar com o Shogun. E eu, porra! É claro, né? Pô, é claro. É, o Shogun, claro, não aceitou na época, por razões que eu entendo até hoje, né? Falando assim, claro. Pô, não vou encarar esse cara, vou pra caralho. E, pô, não tem nome nenhum. Não tinha nome, né? Eu tava começando assim. Sim. Um cara. Faz todo sentido. Essas coisas hoje acontecem, é normal, assim, pra quem vive no meio, é normal essas situações, né? Normal. Glover. Ô, Glover, e, cara, você demorou assim, você ficou. E realmente eu lembro dessa época que você tava pra entrar no UFC, você ficou aí, mas você adquiriu uma experiência de 10 anos até entrar no UFC, né? Depois que você estreou. Você ganhou luta pra caramba, cara. Você tem um recorde aí, porra, incrível, né? É, tava, pô, você vê aí, tava aqui no Sherdog aqui vendo e, pô, é incrível, tava relembrando, né, porque eu, pô, sempre que eu vou trocar uma ideia com os meus amigos, tem que dar uma estudada também e, pô, tava relembrando, eu vi assim, porque eu sempre acompanhei todas as lutas, cara, de todo mundo, né, e eu vendo, caraca, essa luta, aí eu começava, eu via no Sherdog e ia lá no YouTube assistir, meu irmão, foi caraca. Eu entrei no UFC com 1 ano e meio, eu já fui chamado para lutar pelo cinturão, né? 1 ano e meio do UFC. E eu fiz 5 lutas nesse 1 ano e meio e já lutei pelo cinturão. Cara, deixa eu te perguntar uma luta aqui, que, pô, um cara que eu também sempre assisti lutando, já desde moleque, o Quinton Jackson, meu irmão. Como é que foi? É, outro também, que a primeira, essa primeira, voltando lá atrás, onde eu te falei, uh-huh, minha primeira luta, uh-huh, que eu lutei, que foi na Califórnia, que foi no Tate Palace lá. A minha primeira luta, eu encontrei com o Quinton Jackson. O Quinton Jackson estava lutando no Pride na época, aquela correntona. E eu encontrei com ele. Eu vi todo mundo tirando foto com ele. Aí tirei foto com ele. Vi, ele tinha uns cartãozinhos. Eu tenho um cartãozinho dele até hoje, cara. Da época. E assim, né? Eu já olhava para esses caras. Eu falava, caraca, Quinton Jackson. E depois a galera, eu lembro do Brasil, todos os meus amigos que estavam comigo falavam assim... meu sonho é ver você lutar com o John Jackson. Vocês têm um estilo parecido. Vocês são do boxe e são wrestler. Né? Sim. E aquela luta ali foi um sonho, né, bicho? Um sonho ali. Caramba. Que legal, cara. Isso aí é incrível, meu irmão. Assim, eu ver assim, pô, tá conversando com você que lutou com esses caras todos. Aí eu vi você, pô, né? Acompanhei minha carreira toda vendo você lutar MMA, você no UFC.
e vendo, pô, Quinton Jackson, Chuck Liddell, né, essa galera toda aí, cara, é muito incrível isso, cara. E aí você chegou aí até a disputa do teu cinturão mais do que merecido, meu irmão. Essa trajetória até o cinturão, você, né, você foi numa crescente aí que não tinha como não acontecer esse momento na tua carreira, na tua vida, dentro da tua carreira dentro do UFC, né? Na trajetória muito vitoriosa. E, cara, como é que foi esse momento pra ti, cara, assim, quando você colocaram, fizeram a luta com o Joe Jones, marcaram essa luta? O que passava na tua cabeça? Você campeão do mundo, né? Cara. Pô, só aquilo ali, falar, caraca, você campeão do mundo, cara. Aí eu já imagino, mas, pô, o John Jones foi uma máquina, né, cara? Até hoje, mas foi porrada, né, meu irmão? Ganhou, foi, lutou bem, foi onde que eu parei. E foi uma, tipo assim, eu sei que todos, né, todos têm defeito, já tinha algumas coisas que eu fazia muito errado, mas assim, enquanto o carro não tá quebrado, cara, por que que você vai abrir o motor do carro para consertar, né? Enquanto não, aí a gente não conserta, não, vou continuar fazendo o que eu faço, treinando do jeito que eu treino, mas aí depois... John Jones parou ali, é onde que a gente tem que olhar e sentar e falar assim, poxa, peraí, vamos trocar algumas coisas aqui, vamos melhorar, e a gente vai tentando melhorar cada dia e continua aí, né, cara? Ô, Glover, não, meu irmão, mas essa é, cara, a gente vai aprender até o último dia das nossas vidas, né, cara? Isso. Essa é a verdadeira, o verdadeiro ensinamento da arte marcial, né, cara? E isso. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você estava muitos anos sem perder, né? Quando lutou com o John Jones, quanto tempo você ficou sem perder invicto, cara? Eu fiquei não sei, cara. Você, muito, né? Tempo, eu vi aqui. Eu só sei eu vi que foi aqui... acho que 18 lutas, né? 18 lutas invicto aí. Sim, eu vi aqui, cara. Eu vi aqui oito anos. Oito anos, 2004 a 2012. Isso. Não, foi 2005 com o Ed Herman. Ah, a tua tá. Última, 2005, tua última 2000. Derrota, depois só em 2014, né? Então, tá, porra, caraca, meu irmão, fantástico, meu irmão. Foram 18 lutas, lutei com os caras duríssimos aí no Brasil. Porra! Sinistro, meu irmão. E você enfrentou isso aí, os caras só te davam pedreira, não tinha nenhum carinha não pra fazer massagem, meu irmão. Era só as pedreiras que todo mundo sempre jogou pra cima de ti, cara. E, porra, você ia lá e metia porrada em todo mundo, meu irmão. Poxa. Pô, e me fala uma luta tua aí, cara, que é um cara que eu conhecia e tive a oportunidade de treinar também junto, uma época que eu passei na Flórida, fui na Black Zillions até com o Durinho, lá vi treinando também um cara, o Rashad Evans, né, e, pô, foi um cara que também tem uma trajetória legal, né, também, que, assim, fez uma caminhada. O Rashad foi campeão invicto, se eu não me engano, né? Ele foi campeão invicto, então, pô, história do cara... o Richard é outro cara, né? E todos esses caras, assim, é um cara que assim, já tava. Por exemplo, eu fui chamado para lutar em 2007, então eu já ficava vendo esses caras. O Richard Em 2008. Eram os caras que eu ficava pensando, né? No Ultimate Fire. Então, Que chegar lá. O Forrest Griffin, o Bisping, você entendeu? Então, meios assim, pesados todos. Vendo esses caras aí e querendo um dia poder ter oportunidade de lutar com ele. E tive aí no. Foi um main event na Flórida, foi uma luta principal que eu tive com ele. E, graças a Deus foi do meu lado. Foi a performance da noite, né? O Richard é um tremendo cara, bicho. Muito humilde, muita gente boa, velho. Gente boa, gente boa. Tive o prazer de conhecê-lo. Humilde pra caramba, gente boa. Que legal, cara. Pô. Ô, Glover, caraca, meu irmão. E como é que você... Me fala teve algum momento na tua trajetória, nessa tua caminhada, nessa tua história incrível, cara? Desde que você saiu lá, desde que você começou a trabalhar na roça, veio tudo... Essas lições que você teve com o Chuck Liddell, quando você chegou lá, o cara te orientou, te ajudou. Qual foi o momento da sua vida, assim, um momento especial, assim, cara, que você viveu nessa trajetória inteira, cara? Seja ele... um aprendizado, seja ele uma vitória, uma derrota que a gente não perde, a gente aprende, um momento pessoal. O que, que você destaca, assim, um ou dois momentos assim que você pode deixar pra gente aqui de mais marcante do que a tua história? Já vai ser difícil, quero ver se tem, né?
bicho, são momento da luta, cara. Porque assim, igual você falou, do Quentin Jackson, depois do Richard, então são momentos atrás de momentos, né, cara? Não tem como você falar assim. Então, tudo as conquistas que a gente faz, e, por exemplo, eu tive o prazer, a luta, eu saí do Sobral, pra mim, cara, exato. Tive assim, um sonho, e hoje eu vivo isso, mas assim, aí quando sento, né, com aquele whiskyzinho, com aquela. Aí bota lá um Pink Floyd, aí eu viajo longe, eu vou lá assim. Poxa, cara, eu vi o Pedro Rizzo lutar no UFC. Quando eu lembro do Marco Ruas lutando na Bandeirante. Sim. Quando eu era pequeno, cara. Pequenininho, vendo o Marco Ruas. Depois eu vi o Pedro Rizzo aí nos tapes do UFC, aí vendo e sonhando um dia. Conhecer o cara e tive a oportunidade de hoje a gente ser amigo, sou amigo pessoal do Pedro Rizzo, você entendeu, cara? E sim, que maneiro, o Pedro, cara. A gente treinou muito tempo junto e todas as conquistas, né, bicho? Não tem assim o que falar. Perfeito. Acho que a vida da arte marcial que me ensinou aí. Olha aí, o cara aí que eu vi aqui, você foi. Campeão, pô, faixa preta aí, campeão nessa mundial em 2006, eu acredito, né, que você começou a surgir. Quando você ganhou o título aí, que você começou a surgir mesmo, foi 2005 eu peguei a faixa preta, eu cheguei na primeira final de mundial em 2007, aí Então, foi nessa 9, época. 10, 11. Então, nessa época, assim, 2005, é porque eu tava aprendendo jiu-jitsu e eu ficava vendo os caras. Pô, os caras ganhando, meu irmão. Esse cara, e hoje a gente fica conversando. Então, a arte Pô. marcial só traz momentos, cara. Todo dia, bicho, eu quero viver isso o resto da minha vida. Eu Que quero estar no incrível. meio disso o resto da minha vida. E é uma coisa, assim, que a gente tem que gostar daquilo que faz, né? E não tem ninguém que gosta nada. Eu amo o que eu faço, quero viver na arte marcial para sempre, quero estar ali, quero estar como corner, quero estar como, sei lá, com alguma coisa, fazendo um live aí sempre, contando história e conhecendo novas pessoas. E os caras da arte marcial, muitos poucos são arrogantes. Toda essa galera, Perfeito. bicho, que fala aí. Você entendeu? Que faz a marra toda, que às vezes o Sim, cara é sim. marrento pra caramba, e eu vejo o pessoal metendo pau na galera, mas esses caras são. É muito, muito pouco. Eu falo assim, que eu conheço no mundo da arte marcial, menos de 1% é arrogante, é um cara assim que você Perfeito. fala assim, esse cara aí é um merda, cara. É 1%, Sim, assim, menos de perfeito. 1%, assim, muito pouco, e a maioria só traz essa humildade. Então eu só tenho a dizer que se Pô, você cara, gosta, isso incrível, meu vai irmão. para dentro. Incrível, Globo. Caraca, meu irmão. Que maneiro, cara. Tô amarradão aqui. Deixa eu só. Pô, a gente já vai rolar. Falei pra ti que passa rápido. Falamos uma hora, Pô, rapaz. tô falando pra caraca aqui. Que isso, meu irmão. Por mim aqui eu ficava mais 3 horas ouvindo essas tuas histórias aqui, cara. Pra gente encerrar, vamos encerrar com chave de ouro, meu irmão. Encerra com sobre a tua família, meu irmão. Fala 2 minutinhos, 3 minutinhos da tua família, cara. Ah, minha família, bicho, a gente é uma família muito unida, amor puro ali, cara. Eu tenho uma família especial, agradeço a Deus todo dia por isso. Amém. A gente nunca brigou, não tem arrogância, não tem nada, não tem bicho. E eu sou mais velho e até hoje eu sou o cara. Sou o Sim. cara lá. Se eu gritar, todo mundo. Epa! Não, foi brincadeira. Brincadeira à parte, mas assim. Não. A galera respeita o velho até hoje, o velho é brabo, entendeu? Meu pai me ensinou. Os ensinamentos do meu pai, eu falo até hoje, tudo que ele me ensinou foi a pessoa que eu sou hoje, entendeu? A base que eu tenho hoje, a base foi lá na roça com meu pai, olhando para mim e mostrando os caminhos, entendeu? Ele sempre contava história, né? Contava história, assim, de alguma coisa. Ele era um cara. Graças, meu pai, ele fala muitas coisas, assim, cara, que
Hoje, assim, eu vejo assim, outro dia eu tava vendo documentário do Miyamoto Musashi, já ouviu falar, né? Samurai. Sim. E assim, meu pai fala que esse ensinamento, só que o jeito que ele falava era um caso, né? Ele contava um caso, né? Tipo assim, falava que queria falar uma pessoa ser boa, e falava assim, ó, Jesus chegou na casa de uma pessoa, contava esse caso pra mim, falou assim, ó, Jesus chegou na casa, ele, Jesus e Pedro andavam no mundo. Aí contava a história de Pedro, que Pedro, né, tentava ser esperto algumas vezes e tal, mas assim, eu lembro disso, que ele falando assim, ó, às vezes as pessoas, a gente tem que ajudar de forma assim, ó. Jesus chegou uma vez numa casa e o pessoal e pediu uma comida. O pessoal falou assim, pô, a gente não tem comida para te dar, a gente não tem mesmo. A gente tem muita gente aqui, são muitos filhos, são 7 pessoas, 7 homens aqui. Uhum. E tipo assim, a gente só tem uma vaquinha que dá leite ali, ó. A gente só tem aquela vaquinha, a gente só vive daquela vaquinha. A gente espera até amanhã para ela dar leite pra gente. Aí Jesus foi embora, falou assim, não tem comida para te dar, não podemos te ajudar. E foi embora, o Pedro falou assim, ô Jesus, vamos ajudar aquela família? Jesus falou assim, vamos. Vai lá e mata aquela vaca. Aí Pedro, ah, mas como que... Vai lá, não, mas mata a vaca. Isso, você quer que ajuda pela família, eu vou ajudar, mata a vaca. Aí matou. No outro ano, Jesus passou lá, aí pediu comida, tava... Todo mundo na roça trabalhando, plantando feijão, plantando arroz, e o pessoal, aqueles 7 homens que estavam esperando, dependendo daquela vaquinha, a vaquinha morreu, todo mundo teve que ir trabalhar, teve um que falou assim, pô, como é que nós vamos viver agora? A vaquinha morreu, aí começou a plantar, e assim, aí chegou lá e tinha fartura, o pessoal fez a galinha lá, todo mundo foi trabalhar, e faturou isso aí. Então, tipo assim... Era o jeito que eles... Os ensinamentos, sim. Que eles falavam pra gente que, assim... Não foi espera, assim que ele, cara, te ensinou, buscar, meu irmão. Fica, exatamente. Sentado. Às vezes ele vive na miséria porque... Ou na miséria, ou assim, às vezes o cara não tá conseguindo pegar, chegar naqueles objetivos porque fica parado, né, cara? Igual a gente, parado, treinar, né? Mesmo. Uh-huh. Sim, você vai correr atrás. Mundial, cara, campeão mundial de jiu-jitsu, campeão na faixa preta, campeão em qualquer faixa. Não é fácil, bicho. Tem que treinar, você tem que procurar conhecimento, porque não é ficar parado e falar assim, ah, eu queria ser campeão, queria estar ali com os caras, queria ser lutador, queria... Perfeito. Mas o cara, às vezes, não tem gana de buscar, né? Exatamente, irmão. Fica, cara, dependendo da vaquinha. Agora eu não vou esquecer nunca mais essa história da vaquinha, cara. Que maneiro, é uma, cara. Delas, bicho. É uma delas, se eu te depois, sentar, é muitas que ele tem. Vamos fazer mais depois, a parte 2 ainda, quando você tiver com cinturão, logo, logo, meu amigo. Se Deus quiser, é isso aí, meu brother. Cara, Glover, pô, meu irmão, incrível, cara, obrigado, eu tô falando do fundo do meu coração pela oportunidade, por você ter dividido com a gente, comigo principalmente, mas com essas pessoas que estavam assistindo também, essas tuas histórias, cara, porque esse foi o objetivo, enriquecer a mente das pessoas, a vida das pessoas com histórias vitoriosas, histórias de sucesso. Cara, e você, eu não posso colocar uma história mais de sucesso como a sua, de onde você veio, a sua trajetória que você passou e onde você tá e aonde você vai chegar, meu irmão. Parabéns, pô, obrigado de coração, cara. Você me tornei muito mais fã teu agora, cara, de coração. Oi, eu também, campeão. Obrigado aí por ter aí. Um grande abraço. Grande abraço a família. Valeu, meu irmão. Aos amigos. Tá, poxa, galera toda aí. Depois. Vamos. Mas, sim, pô, eu te mando. Só quero mandar um abraço à galera aí. Obrigado aí, valeu, meu irmão. O tempo todo aí. É um prazer. Pô, Glover, meu irmão. Pelo menos eu 103 ficou assistindo essa hora inteira, cara. Me levando. Um beijo pra toda a família sua, meu irmão. Que Deus abençoe vocês, meu irmão. E eu vou te ver com esse cinturão amarrado na cintura aí, o careca colocando aquele cinturão na tua cintura, isso aí, hein? Isso aí. Se é Brasil, Deus a gente quiser. Tá contigo, irmão. Deus abençoe. Fica com Deus. Os. Valeu, campeão. Os. Pessoal, muito obrigado de coração a todos. Mais uma live sensacional. Que história, que história.